Já tá ficando chato, né? A encheção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doesse em você, deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado a chave fora. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doesse em você, deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado a chave fora. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar e hoje eu vou ensinar a versão simplificada da música Eu Sei de Cor, da Marília Mendonça. E vou usar esse violão aqui, que é o Eagle MA663. Bom, pra tocar essa música inteira, a gente vai usar um ritmo só e 6 acordes. O Lá maior. O Mi maior. O Fá sustenido menor. O Ré maior. O Dó sustenido menor e o Si com sétima. Bom, como o ritmo é o mesmo o tempo todo e fica repetindo, a gente já vai direto para a explicação. Eu vou tocar o ritmo uma vez devagar e logo depois eu vou mostrar por partes. Bom, eu vou dividir a explicação em duas partes. Na primeira parte a gente monta o Lá maior e toca uma para baixo e duas para cima. Na segunda parte, são 3 batidas alternadas, começando com uma para baixo. O ritmo completo. Pronto, esse é o ritmo que a gente vai usar para tocar a música inteira, e em cada acorde ele é tocado 2 vezes. Eu vou tocar a sequência de acordes da introdução para a gente treinar junto. Bom, como você viu, em cada acorde a gente toca o ritmo 2 vezes. E no resto da música, nós vamos seguir tocando assim. Só no último acorde do refrão é que o ritmo é tocado uma vez só. Mas pra não errar, é só seguir a cifra junto comigo.
É isso aí, agora é só voltar no começo do vídeo e tocar a música junto comigo, pra treinar a estrutura certinho. E não esquece de seguir a cifra pra saber a hora certa de trocar os acordes. E pra assistir mais videoaulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui, beleza? Valeu e até a próxima. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado a chave.